diferente vai haver aqui. O chão vai tremer aqui neste lugar. Com certeza Deus vai derramar a unção e muitos vão poder sentir. Igual a Paulo e Silas naquela visão, se a igreja ficar em adoração, até morto ressuscitar. Vai haver milagre. Vai haver milagre, vai haver milagre. Quem está enfermo hoje vai ser curado. Quem buscou batismo no Espírito Santo pode crer também que vai ser batizado. Vai haver milagre, vai haver milagre. Vai quebrar corrente, a prisão vai abrir. Muitos aqui hoje vão ser libertados quando o louvor desta igreja subir. Povo de Deus, bom dia, paz do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida, a sua família. Eu sou o pastor Chico Chagas, para quem não me conhece, essa é minha neguinha, pastora Jacelete. Paz do Senhor, minha amada. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus, família Pão da Vida, bom dia, bom dia, bom dia, Jesus. E essa cantora aí é a cantora Marilda Calisto, goiana, que mora hoje na Irlanda do Norte, né? Milagre, milagre, é um milagre a gente estar de pé aqui, né? É. Milagre é você estar aí, contemplando mais um dia, isso é um milagre, né? Permissão. Você quer ser feliz? Então viva o melhor de Deus para a sua vida. É o título da nossa mensagem de hoje para o seu coração. Mensagem que vem do coração de Deus para você. Quer ser feliz? Tenha Jesus. Tenha Jesus. Amados, queridos de Deus, para nós sermos felizes, nós temos que, em primeiro lugar, imaginarmos que tudo o que aconteceu com os personagens da Bíblia pode acontecer na nossa vida. Todos os milagres, todas as maravilhas que Jesus realizou, ele continua realizando. Deus, ele nunca teve o seu poder diminuído, nem deixou de nos amar. O amor de Deus por nós só aumenta a cada dia. Sempre vai ter a direção de Deus para mim e para a sua vida. Viver feliz é imaginar o imenso amor de Deus, é pegar na Bíblia Sagrada, na Palavra de Deus, as palavras mais belas do Senhor, as demonstrações de amor de Deus, como Ele diz na Palavra dEle, uma palavra real, verdadeira para a sua vida, quando Deus diz assim: se Deus nos deu seu Filho amado Jesus, quando nós éramos ainda pecadores, não nos dará muito mais estando com Ele? Isso é uma lógica, amor. Verdade. Agora, se Deus deu a mim, a você, amor, Jesus, quando a gente vivia no pecado, ele nos deu Jesus, sacrificou seu filho para nos salvar, claro que se eu caminho com Jesus, você caminha com Jesus, nós vamos receber muito mais. Aleluia. Nós vamos ter as maravilhas de Deus ao nosso dispor, porque agora nós não somos mais ovelhas desgarradas, nós somos ovelhas que tem um divino pastor que nos ama, que nos quer bem e que quer a nossa felicidade. Um Deus que nos ama de uma maneira tão extraordinária que Jesus disse: eu vou para o Pai, vos preparar lugar e virei outra vez para vos levar. Ele estava dizendo: vou vir buscar vocês, para que onde eu esteja, estejais vós também. Você já pensou nessa demonstração de amor de Jesus, de querer ficar perto de todos nós, de estar preparando uma cidade santa para nós? A palavra de Deus diz que as tribulações momentâneas, porque são passageiras, aleluia, não se comparam com o que está por vir para nossas vidas. Nem de longe, meu irmão, nem de longe você imagina o que Deus está preparando para nós. Aleluia. Nessa estrada da nossa vida, neste caminho que nós estamos percorrendo, Deus tem coisas grandes para realizar, coisas tremendas para fazer na minha e na tua vida. Eu tenho que viver as maravilhas de Deus para que eu encontre paz para o meu coração e que o amor de Deus por mim, eu estou falando por mim, mas é por todos nós,
que esse amor de Deus transborde dentro de mim. O que é que mais mexe conosco, com cada um de nós? É saber que somos amados. É saber que tem pessoas que se preocupam conosco. E quando você sabe que tem um Deus que se preocupa, um Deus que na sua grandeza se preocupa com o nosso futuro, com a nossa saúde, com o nosso bem-estar, com as coisas maravilhosas que Ele tem para realizar em nossas vidas, você já pensou em tudo isso? Então viva essa grandeza de Deus em sua vida de uma maneira que você sinta o Espírito Santo que fez de você, de mim, da pastora Jossanete, de cada um de nós, aleluia, templo e morada dEle. Você já pensou isso? Deus decidiu morar dentro de nós. Meu Jesus. Deus decidiu fazer morada dentro de nós. Ele preferiu ficar cada vez mais perto de cada um de nós. Então viva isso. Mesmo no meio das suas lutas, cada um de nós temos nossas lutas. Não existe uma única pessoa que não tenha problemas na vida, todos têm. E olha, os problemas, eles são maiores quando nós os tornamos maiores. Quando nós os tornamos com as nossas preocupações, com a nossa ansiedade, com o nosso temor de que não vai se resolver, a gente transforma esse problema num problemão, pastor. Verdade. E aí isso vai tomar uma dimensão tão grande, meu amado irmão, minha amada irmã, vai tomar uma dimensão tão grande que a gente vai prosseguir a nossa jornada de vida somente pensando nas coisas ruins que a vida pode oferecer. Hoje, nessa palavra, eu estou dizendo, você quer ser feliz? Então viva o melhor de Deus para a sua vida. O que é o melhor de Deus? A salvação. Você diga, enquanto eu estiver aqui na terra, eu terei preocupações, eu terei lutas, eu terei momentos que vou ficar triste, extremamente triste, porque Jesus, no Getsêmani, Ele chegou a dizer, a minha alma está triste até a morte. Então eu terei momentos de tristeza, claro que sim, de decepções. Momentos em que as pessoas que eu mais confio serão decepções na minha vida. Mas o meu Jesus, Ele jamais me decepcionará. Eu não posso deixar que esses problemas diminuam a minha fé ou me distanciem de Deus, não. Eu tenho que permitir que essas coisas caiam na minha mente, mas que entre no meu coração a certeza de que Deus tem cuidado de mim, Deus tem cuidado dos meus, Deus tem estado presente na minha vida, na sua vida, meu irmão. Descansa em Deus. Salmo 37, versículo 4. Deleita-te no Senhor e Ele concederá o que deseja o teu coração. Viva as maravilhas de Deus para a sua vida, não permitindo que as coisas que vão chegando, porque são muitas lutas, é uma, é outra, não deixe que essas coisas mine a sua fé, que vão destruindo um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Quantas pessoas têm saído dos caminhos de Deus, quantas pessoas têm se afastado de Deus, porque estão enfrentando lutas. As lutas é para serem vencidas, e Deus nos prepara para enfrentar todas elas. Aleluia. Deus nos dá força para passarmos por cima de tudo. Ah, mas essa luta é tão difícil, mas ela é maior do que seu Deus. Ah, mas está muito complicado. Mas o nosso Deus é o Deus que descomplica. Você sabia que as preocupações que nós temos na vida, de cada 100 preocupações, 100, eu estou falando 100, 99 mais uma, de cada 100 preocupações que você tem na vida, você sabia que 90% delas não vão nem acontecer? Que você se preocupou, você se estressou, mas são coisas que não vão acontecer? Aleluia, eu creio. A maioria, amor, não vai acontecer. Ou seja, a gente se preocupa à toa. Então viva o melhor de Deus para a sua vida. O que é o melhor de Deus? Jesus Cristo. O nosso Senhor e Salvador é o melhor de Deus. Ele é o Deus Todo-Poderoso que nos deu o Seu Filho para mostrar o Seu amor, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então viva o que Deus tem preparado para a sua vida.
Jesus disse em Mateus 6,36: buscai o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Ele está dizendo, busque a mim. Em Jeremias ele diz, buscar-me-eis e me achareis, quando me buscares de todo o coração. Não deixe que seu coração seja ocupado somente por preocupações, somente por luta, somente por... Meu Deus, é tanta coisa. Tem pessoas que pegam qualquer notícia de qualquer pessoa e absorve aquela notícia e se entristece e passa a não acreditar que Deus está à frente, que Ele vai resolver tudo. Diga, chega aqui, Jesus. Me ajuda, Senhor, a resolver essa situação. Senhor, eu descanso em Ti porque sei que o Senhor tem a solução do problema. E Ele vai te dar vitória. Aleluia. O Deus que manda nos céus, nos astros, nas estrelas, o Deus que é abundante em tudo que faz, há de fazer abundar tremendamente a bênção para a sua vida. Vamos orar agora? Aleluia. Vamos orar com fé. Vamos orar com a certeza de que o nosso Deus, Ele está no controle de todas as coisas. Nada foge ao seu controle, nada. Tudo está no controle dEle. Ele é que pode todas as coisas. Aleluia. Santo Pai, eterno e poderoso Deus, nesta oração da manhã, nós queremos colocar diante de Ti, meu Deus, corações aflitos, corações cheios de dúvidas, Deus, corações tristes, corações que estão vivendo momento de depressão, corações que estão vivendo enfermidades. Paizinho querido, Deus amado, corações, Deus, que já não encontra resposta para as suas indagações e se perde no meio de tanta coisa, Pai. Mas a Tua palavra diz que Tu és fiel, Deus. Fiel para cumprir. Fiel para abençoar os Teus filhos e filhas. Oh, Pai querido, Deus amado, a Tua palavra diz que Tu és fiel. Fiel à Tua palavra. Fiel a tudo que o Senhor deixou escrito. A Tua santa palavra nos diz, Pai, que a Tua fidelidade dura para sempre, que a Tua misericórdia dura, aleluia, para sempre, que o Teu amor dura para sempre. Aleluia. A Tua palavra nos diz que o Senhor é um Deus imutável, que o Senhor é um Deus que ama sem discriminação, sem exceção, sem acepção. O tamanho do Seu amor não pode ser medido, não pode ser calculado, porque Ele é grande demais, meu Pai. Sim, Jesus. Por isso, Deus querido, Pai amado, nós estamos aqui na Tua presença, clamando, pedindo, Deus, por todas essas vidas que estão nos escutando agora, Pai. Deus, por todos os desempregados, por aqueles que estão aprisionados nos presídios, nas cadeias, nas penitenciárias. Senhor, aqueles que estão aprisionados nos leitos hospitalares. Pai querido, aqueles que estão aprisionados nas cadeiras de roda, Deus. Os que estão aprisionados nos vícios, nas drogas, na bebida alcoólica. Sim, os que estão aprisionados no adultério, no engano, Senhor. Pai, a Tua palavra diz que Tu és o Deus que liberta. Sim. A Tua palavra diz que Tu és o Deus que faz raiar o sol da justiça sobre a vida dos Teus filhos. Por isso que nós estamos aqui pedindo, clamando, Senhor, pela Tua provisão, pela Tua providência, pela Tua presença nessas vidas. Oh, Paizinho querido, traz de volta o pai de família que saiu de casa, iludido por um falso amor. Traz de volta, Senhor, para aqueles que o amam verdadeiramente, sua esposa, seus filhos. Deus, quebra os laços do inimigo sobre a vida dele. Abre os olhos daqueles que estão cegos, Senhor, buscando os terreiros de macumba, buscando aquelas que adivinham, que jogam cartas, jogam búzios. Pai, liberta o Teu povo, Deus, dos enganos, das armadilhas do inimigo. Liberta o Teu povo de tudo aquilo que tem distanciado eles de Ti, meu Pai. Liberta o Teu povo, Deus, da situação difícil, da falta de dinheiro, da falta de alimento. Liberta, Deus, enche os celeiros. Quebra o jugo do inimigo na vida do Teu povo, Deus. Dá vitória ao Teu povo, Deus. Dá vitória ao Teu povo, Deus. Enche da Tua glória a vida do Teu povo. É o que nós pedimos e agradecemos. No nome do Senhor Jesus Cristo.
Amém, meu Pai. Amém, Jesus. Amém, queridos. Fiquem na paz. Deus abençoe a todos. Compartilhe, inscreva-se no canal. Ajude, irmãos, a esse canal crescer. Recomendando, botando nos seus grupos, compartilhando. Aqui, hoje está em Fonte dos que Clamam com a pastora Jossanete, logo depois do Pocinho de Jacó. E daqui a pouco tem o culto no lar, se Deus quiser. Fiquem na paz. Que Deus abençoe a todos. Beijo no coração. Obrigado.